amados irmãos, que Jesus nos abençoe. É com grande alegria que estamos de volta a esta casa que admiramos, respeitamos, pela qual sempre tivemos o maior apreço. Estávamos aqui acompanhando as palavras do Gilberto, reportando os encontros inesquecíveis que tivemos em Uberaba, à sombra do abacateiro, quando ele, o Gilson, o João Carlos e outros amigos nos visitavam Chico Xavier e tinham a oportunidade de estar conosco naqueles diálogos que mantínhamos, mesmo ali no grupo espírita da prece, na reunião da tarde, à sombra do abacateiro. Nesta noite, vamos discorrer um pouco sobre a figura extraordinária de Chico Xavier. De Chico, que se estivesse conosco na carne, teria completado 99 anos de idade no último dia 2 de abril. E que completará o seu centenário de nascimento no próximo ano, em 2010. E desde já estamos nos preparando para as comemorações do centenário de nascimento de Chico Xavier em todo o Brasil. Nós consideramos Chico Xavier o legítimo continuador de Allan Kardec. Chico veio à Terra para complementar e atualizar a codificação, bem como para exemplificá-la através de sua vida apostolar. Nós consideramos as obras mediúnicas da Lavra de Chico Xavier obras básicas para o melhor conhecimento da doutrina. Nós não temos apenas o Pentateuco kardeciano. Allan Kardec foi o começo, foi o início de tudo. Allan Kardec codificou a doutrina e lançou os princípios básicos da terceira revelação, princípios que jamais serão superados. Todavia, veio Chico Xavier desdobrando o Pentateuco. E hoje nós não temos apenas e tão somente 5 livros que podemos considerar básicos. Porque Chico Xavier, quando desencarnou, nos deixou uma herança de 412 obras. Algumas têm sido editadas após a sua desencarnação. E hoje já são aproximadamente 450 livros.
Palavra mediúnica de Chico Xavier. Podemos dizer que ninguém verdadeiramente conhece doutrina espírita sem estudar, evidentemente, o Pentateuco, os clássicos da doutrina, entre os quais destacamos as obras de Leon Denis e Gabriel Delany, e sem estudar a obra mediúnica de Chico Xavier. Porque a obra mediúnica de Chico Xavier não é apenas e tão somente para ser lida. A obra mediúnica de Chico Xavier é para ser estudada, como nós estudamos as obras de Allan Kardec. As obras de Emmanuel e André Luiz, principalmente, são para serem estudadas nas casas espíritas de maneira metódica, sistemática e aprofundada. Nós, nos estudos que temos feito a respeito da vida de Chico Xavier, porque estudamos a vida de Chico Xavier há muitos anos, tivemos oportunidade de uma convivência mais estreita com ele em Uberaba durante 25 anos, acompanhamos a psicografia de muitas obras, tivemos oportunidade de observar o médium, como também de observar o homem. E para nós, Chico Xavier é o maior fenômeno mediúnico da história, como também é um dos maiores fenômenos humanos da história. Nós consideramos, repetimos, Chico Xavier o maior fenômeno mediúnico da história. E não apenas da história recente do Espiritismo, porque o Espiritismo conta apenas com 152 anos. No último dia 18 de abril, nós comemoramos o aniversário de O Livro dos Espíritos, o primeiro livro espírita do mundo. Comemoramos 152 anos de doutrina codificada. Mas sabemos que a mediunidade é muito mais antiga. O Espiritismo não é o dono da mediunidade. Como nos fala o nosso querido Dr. Inácio Ferreira, o Espiritismo não detém a patente da mediunidade. O Espiritismo não detém a patente da reencarnação. O Espiritismo não detém a patente da imortalidade. A mediunidade é tão velha quanto a presença do homem na Terra. Toda religião, em sua origem, é mediúnica. O Zende, a Vesta dos hindus, ou dos seguidores de Zoroastro, é um livro mediúnico. O Alcorão é um livro mediúnico. O livro sagrado dos muçulmanos foi recebido por Moisés numa das cavernas do Monte Hira, onde ele se retirava para meditar. Quando ele se entregava à meditação, ele tinha a visão do anjo Gabriel.
O anjo Gabriel ditou a ele os rudimentos do Alcorão. Maomé era um pastor e era analfabeto, não sabia escrever. Mas quando ele descia do monte, ele ditava a um secretário aquilo que ele havia ouvido do anjo. Portanto, o Alcorão é um livro mediúnico. A Bíblia é um livro mediúnico. Nós nos deparamos com fenômenos mediúnicos de capa a capa na Bíblia. Os santos da Igreja Católica eram médiuns, extraordinários médiuns, médiuns clarividentes, clareaudientes, psicógrafos, como no caso de Santa Teresa d'Ávila, clareaudientes e clarividentes, como no caso de Joana d'Arc, Francisco de Assis. Eram médiuns de efeitos físicos, como no caso do padre Vianney, cura d'Ars, que é patrono da vocação sacerdotal na Igreja Católica. Santa Brígida, da Suécia, era médium, tinha a visão dos espíritos. Enfim, nós podemos encontrar um estudo mais detalhado a respeito na excelente obra de Clóvis Tavares, Mediunidade dos Santos, onde ele faz um estudo sobre a faculdade mediúnica de muitos santos da Igreja Católica. Portanto, a mediunidade não surgiu com o Espiritismo. Allan Kardec estudou o fenômeno, compreendeu o fenômeno e publicou o Livro dos Médiuns, para que nós pudéssemos manter um intercâmbio mais proveitoso e consciente com o mundo espiritual. Por que nós consideramos Chico Xavier na condição de o maior fenômeno mediúnico da história? Muitos sabem que Chico Xavier era médium psicógrafo. Conhecem Chico Xavier apenas na condição de médium psicógrafo, porque a tarefa dele foi principalmente a tarefa do livro. Mas nós costumamos dizer que Chico Xavier era na Terra a edição encarnada e não encadernada, a edição encarnada de O Livro dos Médiuns, porque todas as faculdades mediúnicas às quais Allan Kardec se refere em O Livro dos Médiuns, Chico Xavier era portador delas. Além de médium psicógrafo, ele era médium clarividente, clareaudiente, médium de desdobramento. Como nos disse o Gilberto, ele captava com uma facilidade impressionante os pensamentos, tanto dos desencarnados quanto dos encarnados, e era ainda médium de efeitos físicos. Ele era médium de materialização, ele era médium de cura, ele era médium de psicofonia, de incorporação, ele era médium receitista. Durante muitos anos, por exemplo, as novas gerações estão esquecendo o que foi Chico Xavier.
porque infelizmente se fala pouco a respeito de Chico Xavier, quando nós precisamos falar mais em Chico Xavier. Porque falar em Chico Xavier é falar a respeito do que nós possuímos de mais representativo na doutrina espírita. Chico Xavier, no ano 2000, ele foi eleito o mineiro do século numa pesquisa realizada pela TV Globo Minas. Ele concorreu com figuras ilustres. Por exemplo, ele concorreu com Pelé, que é mineiro. Ele concorreu com Santos Dumont, que é mineiro. Ele concorreu com Betinho, o sociólogo Betinho, que é mineiro. Com Carlos Drummond de Andrade, mineiro. Juscelino Kubitschek de Oliveira, mineiro. Vejamos, homens expressivos, nomes expressivos de nossa cultura. E Chico Xavier era, entre os 10 finalistas, o único representante da religião. Não havia nenhum outro representante, com todo respeito, não havia nenhum sacerdote da Igreja Católica, nenhum pastor da Igreja Protestante, nenhum budista. O único representante da religião, entre os 10 últimos que concorriam ao título de mineiro do século, era Chico Xavier, representando a fé em Deus. E ele foi o mais votado pelo povo. O povo podia votar através da internet, o povo podia votar através do telefone, do celular. E Chico Xavier foi eleito mineiro do século. E mais, no ano de 2006, Chico desencarnou em 2002, no dia 30 de julho de 2002. Mas no ano de 2006, a revista Época apontou Chico Xavier ao lado de Rui Barbosa como o brasileiro mais importante da história. Então vejamos, o mundo profano está reconhecendo Chico Xavier. O mundo profano, considerado mineiro do século, considerado o brasileiro mais importante da história, Chico foi agraciado com o título de cidadania por mais de 100 cidades em todo o Brasil. O mundo profano está reconhecendo a importância de Chico Xavier para a coletividade e, consequentemente, para a humanidade. Mas nós, adeptos da doutrina espírita, muitos de nós estamos considerando Chico Xavier apenas na condição de um excelente médium psicógrafo. É uma pena, é uma pobreza de visão, porque ele foi muito mais do que isto. Por exemplo, na década de 50, principalmente nos anos de 1950, 1951, 1952, em Pedro Leopoldo, Chico Xavier realizou algumas sessões de materialização. De algumas delas, participou o nosso inesquecível Peixotinho,
também extraordinário médiums de efeitos físicos. Mas em Pedro Leopoldo, no começo da década de 50, funcionando como médium de efeitos físicos, como médium de materialização, os espíritos se materializavam de corpo inteiro através da mediunidade de Chico Xavier. À época, eu ainda estava no mundo espiritual, mas pude conversar e colher depoimentos a respeito. Pude conversar com irmãos de ideal que estiveram presentes a essas inesquecíveis sessões de materialização, como, por exemplo, Joaquim Alves, o nosso Jô, como, por exemplo, José Gonçalves Pereira, fundador da Casa Transitória em São Paulo. Nós conversamos com muita gente que participou daquelas sessões de materialização e eles nos contaram maravilhas. Para que nós tenhamos uma ideia, Dr. Bezerra de Menezes se manifestava, ele se materializava de corpo inteiro. André Luiz, que é o cientista Carlos Chagas, se materializava de corpo inteiro. Dona Cidália Batista Xavier, segunda mãezinha de Chico, materializava-se de corpo inteiro. Dona Maria João de Deus materializava-se de corpo inteiro. O senhor José Gonçalves Pereira conversou comigo em Uberaba e me cedeu muitas fotos daquelas sessões de materialização onde ele teve a oportunidade de conversar com a sua mãe desencarnada, Dona Alvina. Ele me disse: o senhor Gonçalves já se encontra na pátria espiritual. Mas eu conversei com ele um sem número de vezes em Uberaba. Ele me dizia: Bacelli, minha mãe, ela se materializava, se aproximava de mim e nós começávamos a conversar. Eu conversava com a minha mãe como se ela estivesse encarnada. Emmanuel se materializava de corpo inteiro. E o mais impressionante, porque nós temos médiuns de efeitos físicos cujas materializações, cujos fenômenos acontecem de uma maneira opaca ou obscura. Com a faculdade de efeitos físicos de Chico Xavier, as materializações eram luminosas. E Chico, ele expelia ectoplasma abundantemente. O ectoplasma era tão luminoso que clareava todo o recinto. As sessões eram feitas na casa de seu irmão André Luiz Xavier, em Pedro Leopoldo, que hoje está com quase 90 anos residindo em São Paulo. A casa de André era uma casinha pobre, pequena, de 4 cômodos. Chico ficava deitado na cama de André e quando ele começava a liberar o ectoplasma, a casa ficava toda iluminada e os presentes podiam observar. Ao mesmo tempo, o Chico deitado na cama de seu irmão André e as entidades materializadas, às vezes mais de uma ao mesmo tempo. Depois de 1952, esses fenômenos começaram a despertar a atenção da imprensa sensacionalista. Emmanuel disse a Chico: Chico, a sua missão nesta encarnação
é a de materializar o pensamento dos Espíritos através do livro. Então, nós aconselhamos que essas sessões de efeitos físicos sejam suspensas. Por exemplo, Chico Xavier, em conversa conosco, certa vez um amigo perguntou para ele: Chico, com quantos anos você começou a ver os espíritos? Quantos anos você tinha? Porque nós sabemos que ele começou a psicografar aos 17. Oficialmente aos 17. Extraoficialmente, ele psicografou aos 13. Quando ele estava no quarto ano primário, no grupo escolar São José, em Pedro Leopoldo, ele se preparava para fazer uma redação sobre o descobrimento do Brasil, no centenário do descobrimento do Brasil, quando ele observou ao seu lado um espírito ditando a ele o que ele deveria escrever. Ele estava com um colega ao lado. Os mais antigos aqui certamente se lembram daquelas carteiras geminadas. A gente era de dois em dois. Tinha um colega ao lado, ele lembrava até o nome, Alencar de Assis. Ele se virou para o coleguinha ao lado e falou assim: Alencar, você está vendo este homem aqui ao meu lado, ditando o que eu devo escrever? O colega respondeu a ele: Chico, você está é com medo da prova. Trata de ficar quieto e faz a redação. Mas o Chico era Cândido, como o próprio nome. Ele levantou o dedinho e pediu permissão à professora. Ela o chamou até a mesa, ele se levantou, foi até a mesa e disse à professora: Dona Rosária Laranjeiras, Dona Rosária, tem um homem ao meu lado, ditando o que eu devo escrever. Dona Rosária observava o Chico já há muito tempo e o achava diferente dos demais. Ela então perguntou a ele: Chico, o que que ele está dizendo para você escrever? Ele está falando para mim começar a redação assim: O Brasil descoberto por Pedro Álvares Cabral pode ser comparado ao mais precioso diamante do mundo, que logo passou a ser engastado na coroa portuguesa. Vejamos que pensamento para uma redação. Ela olhou para o Chico, espantada, mas era uma senhora de muito bom senso, e disse a ele: Chico, volte, não comente mais nada e faça a sua redação. Eu desconfio. Ele dizia que a redação, porque foi um concurso que a Secretaria de Minas Gerais instituiu em todo o estado de Minas Gerais. Todos os alunos do quarto ano primário estavam participando daquele concurso, em todo o estado. Ele dizia que recebeu menção honrosa, mas eu desconfio que a redação dele foi a escolhida, e que a humildade dele não consentia que ele falasse isto. Mas logo que veio a premiação, a notícia correu no grupo escolar São José, os colegas se dividiram, alguns diziam que ele estava mentindo, outros diziam que ele estava falando a verdade, que alguém deveria ter feito a redação por ele, que ele decorou a prova, a redação, e que chegou lá no momento e escreveu, e resolveram colocá-lo a teste na hora. Disseram assim: olha, se você fala mesmo que tinha um homem ao seu lado mandando que você... Vem aqui ao quadro negro agora.
Vocês sabem, quando alguém chamava a gente ao quadro negro, eu pelo menos ia tremendo, né? Venha ao quadro negro agora, e na frente de todo mundo, qual vai ser o tema para o Chico? Vamos escolher um tema para o Chico escrever uma redação aqui agora, no quadro negro, para ver se ele está falando a verdade. Uma colega dele, uma colega de escola, de nome Ocarlina, estava ajudando o pai a construir, e tinha ajudado o pai a carregar muita areia. Ela estava carregando areia com o pai, porque o pai estava aumentando a casa. Ela falou assim: eu tenho um tema, areia. Agora imagina vocês, fazer uma redação sobre areia, né? Se fosse hoje, nós todos provavelmente seríamos reprovados. Chico pegou o giz e começou a escrever no quadro, porque o homem começou a ditar de novo para ele: meus filhos, ninguém escarneça da criação, o grão de areia é quase nada, mas parece uma estrela refletindo o sol de Deus no chão. E foi por aí afora. Vejamos as faculdades extraordinárias de Chico Xavier. Isso foi aos 13 anos. Aos 5 anos de idade, ele estava voltando da missa com seu pai e a sua mãe. Eles estavam conversando sobre uma vizinha que tinha sofrido um aborto. E o pai de Chico, com a sua mãe, Dona Maria João de Deus, estavam comentando sobre as possíveis causas daquele aborto. Ele estava com 5 anos. De repente ele para e diz assim: o que aconteceu foi um problema de nidação ectópica. Uma implantação do ovo inadequada no útero, que leva ao aborto espontâneo. Foi o que aconteceu. O senhor João Cândido Xavier, pai de Chico, era um humilde vendedor de bilhetes de loteria. Ele era um cambista. Ele olhou para o Chico, que estava com uma outra roupa, porque estava chovendo, e a mãe dele tinha trocado a roupa que estava molhada. Ele olhou para o Chico e falou assim: Maria, esse menino não é o nosso. Trocaram o Chico durante a missa. Ele: não, João, é o Chico, esse aqui é o Chico. Esse aqui eu troquei a roupa, ele, na roupa dele está diferente, mas eu troquei, João. Ele tinha 9 filhos, né? Foi. Ele teve 9, depois mais 6, 15 filhos. Então ele falou: não, esse aí é o nosso filho. Isso foi aos 5 anos de idade. Mas certa vez, um repórter perguntou a Chico Xavier: Chico, desde quando você enxerga as coisas do outro mundo? Desde quando você enxerga os espíritos? Ele sorriu e falou assim: olha, para dizer a verdade, desde que eu nasci. Ele nasceu médium. Muita gente diz assim: ele se tornou médium aos 17. Oficialmente, médium espírita sim. Mas antes, ele era médium. Ele enxergava os espíritos durante a missa, quando o padre levantava a hóstia, no momento da consagração, ele enxergava os espíritos. Então Chico é o maior fenômeno mediúnico da história. É claro que nós não estamos aqui considerando Jesus Cristo, porque Jesus era médium de Deus. Nós estamos nos referindo a médium
médium de espíritos, e em nos referindo a médium de espíritos, Chico Xavier foi o maior fenômeno mediúnico da história, tanto no campo dos efeitos intelectuais, quanto no campo dos efeitos físicos. Por exemplo, Chico psicografou em aramaico, psicografou em inglês, psicografou em castelhano, psicografou em esperanto, psicografou em árabe. Ele psicografou até em luxemburguês. Ele era um médium poliglota. Ele psicografou, pasmem, até em braille. Num livro recentemente lançado por uma editora de Belo Horizonte, Sementeira de Luz, de Nélio Lúcio, e num outro, Deus Conosco, de Emmanuel, livros com mensagens inéditas da palavra mediúnica de Chico Xavier, mensagens de 1931, 32, 34, 35. Quando ele trabalhava na Fazenda Modelo em Pedro Leopoldo, ele frequentava semanalmente o culto do Evangelho na casa de seu chefe, o Dr. Rômulo Joviano. E ali, durante o culto, ele psicografava várias mensagens. Essas mensagens foram sendo guardadas, foram sendo arquivadas. O Dr. Rômulo desencarnou, a sua esposa, Dona Maria, desencarnou. Mas aqui no Rio de Janeiro reside uma descendente, filha do Dr. Rômulo Joviano, a Dona Wanda Amorim Joviano. Reside no Rio de Janeiro, está com 80 anos de idade. E ela agora está organizando esse material inédito, que nunca foi publicado. E através desse material inédito, nós ficamos sabendo que Chico Xavier psicografou até em braille. Certa vez, ele sentou-se numa máquina e escreveu uma mensagem rapidamente em braille. Então vejamos que fenômeno mediúnico foi este. Eu vou contar uma história a vocês, para que vocês possam participar conosco e sorrir um pouco. Gilberto começou a contar, mas foi sobre o episódio da pomada do vovô Pedro, a que ele se referiu. Eu estava lá no grupo espírita da prece, vejam vocês, eu, a Márcia, no final da reunião, o Chico, a menos de um metro, estava lá autografando. E nós ficávamos ali na expectativa dos autógrafos, porque no momento do autógrafo, a gente podia conversar com o Chico. Antes dos autógrafos, não, porque ele estava psicografando, ele estava escrevendo. Tem muita gente que confunde psicografia com autografia, não é? Ele estava psicografando, mas no momento em que ele ia autografar, a gente começava a conversar com ele sobre os mais diversos assuntos. E ele contava casos de Pedro Leopoldo, muito interessantes, falava sobre a doutrina. Chico era muito alegre. É bom que nós saibamos disso. Ele era muito bem-humorado. Ele gostava de sorrir e gostava de fazer sorrir. Muita gente acha que Allan Kardec não era um homem alegre. Não é verdade. Vejamos lá nas biografias de Allan Kardec. Inclusive num depoimento de Leon Denis, que quando estava com 18 anos, conheceu Allan Kardec. Ele foi à casa do codificador, Leon Denis,
Ele estava com 18 anos e ele se deparou com um codificador em cima de uma árvore. Dá para conceber Allan Kardec subindo num pé de cerejas? Quem olha o retrato fala, esse homem é muito sério. Mas ele estava subindo num pé de cerejas, apanhando cerejas e atirando para Dona Gabi, sua esposa, apanhando cerejas maduras. E os seus biógrafos dizem que ele apreciava muito anedotas espirituosas e ditos gauleses. Interessante, ele havia sido druida nas Gaias, ele apreciava muitos ditos gauleses. Então Allan Kardec, ao contrário do que muita gente pensa olhando aquele retrato, mas que homem austero, não é? E muita gente no centro espírita quer copiar aquela austeridade Allan Kardec, e às vezes a reunião espírita se transforma num velório, né? Eu as vou muito sendo espírita. Aquilo é feito assim, uma coisa de santidade. E sinceramente eu não me sinto bem. Não é? Sendo espírita tem que ser bem iluminado, bem claro. E alegria? É claro, não é carnaval, mas alegria espontânea. Por que não? Porque a vida é motivo de alegria. Quando os anjos anunciaram aos pastores o nascimento de Jesus, eles disseram: eis que vos trazemos boas novas que serão de grande alegria para todo o povo. Então Chico era um homem muito alegre. Nós estávamos conversando com ele ali no término da reunião. Eu estava com umas perguntas para fazer sobre ele. Pergunta que muito espírita, assim, às vezes gosta de fazer, né? Eu queria saber sobre o sexo dos anjos. Uma pergunta bem transcendente, né? Uma pergunta bem séria, não é? Quando, de vez em quando, vem uma pessoa, quando termina uma palestra, chega para mim e fala assim: para você, como é a fisiologia do perispírito? Meu Deus do céu, afasta-se de mim esse cálice. Eu não sei nem como é a fisiologia do corpo físico. Ele vem com as perguntas complicadas, aquela coisa toda. E eu estava com as perguntas assim. Eu queria saber, mas naquela noite eu não pude, porque começaram a conversar sobre uma tal de pomada do vovô Pedro. E essa pomada, mas estava começando na época a ser divulgada. Todo mundo conhece a pomada. O João Nunes Maia, que foi o médium da fórmula espiritual dessa pomada, que é uma bênção do plano espiritual para a Terra. Vovô Pedro é o pseudônimo de Mesmer, o magnetizador. Eles começaram a conversar sobre pomada. E o Chico muito entusiasmado com aquela pomada. E eu estranhando o Chico, porque o Chico normalmente não se mostrava assim muito místico, muito entusiasmado com essas coisas, de pomada, aquela coisa, de remédio. E ele estava ensinando todo mundo como usar o pomada. Ele falou assim: olha, se você sofre de sinusite, você pega um pouco da pomada do vovô Pedro, esfrega na palma da mão, leva as narinas. É bom para sinusite. Se você tem um problema de gastrite ou úlcera, você pega um pouquinho da pomada do vovô Pedro, enrola no miolinho de pão, engole como se fosse uma pílula, cicatriza a úlcera, acaba com a gastrite. Aí um outro perguntava: Chique para hemorroidas. Ele falava: banho de assento, coloca um pouco da pomada na água, ela vai dissolver. E aquilo foi pomada. E eu estranhando aquele assunto. E todo mundo querendo saber da pomada. Eu sei que nós saímos da reunião, eram as 4 da manhã. Da meia-noite até as 4 horas foi pomada. Pomada, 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 pomada. Ela comprou isso, ela comprou aquilo. Eu já estava de pomada até aqui.
Quando nós chegamos lá fora, eu e a Márcia, minha esposa, fomos pegar o carro para ir embora para casa. Estava morrendo de sono, com muito sono, né? Não pude fazer minhas perguntas tão transcendentes, aborrecido com aquilo. Lá fora, a Márcia fala comigo assim: Carlos, o que que você acha dessa tal pomada do vovô Pedro? Eu já estava. Não cabia mais pomada. E com sono, eu falei para ela assim, dentro do carro já: Mas, não sei. Não quero saber. Tenho raiva de pensar. Estou com sono. Eu quero ir embora dormir. Porque nós estamos enrolados com o Chico desde as 2 horas da tarde. Já são mais de 4 da manhã. Eram mais de 12 horas. Aí tinha começado a tarde lá no abacateiro e entrou pela noite, pela madrugada. E o Chico alérgico, aquela coisa. Eu não tinha sono. Não usava relógio, porque não precisava saber do relógio para saber quantas horas. Não tinha sono, aquela coisa. Eu fui embora. Na outra semana voltamos. Reunião no grupo Espírita da Festa. Quem sabe hoje o assunto possa ser outro. E eu possa fazer as minhas perguntas transcendentes. Reencarnação no mundo espiritual. Eu quero saber dessas coisas. Eu não quero saber dessas miudezas, não. Terminou a psicografia. Ele começou a autografar. Aí o assunto começou a girar em torno de mediunidade. De mediunidade foi para telepatia. De telepatia foi para leitura de pensamento. Aí Dona Zilda, esposa do seu Ica, já desencarnado, mas Dona Zilda ainda está encarnada, com mais de 85, ainda está lá, firme, lúcida. Dona Zilda estava lá. Dona Zilda é aquela senhora que segurava os papéis para o Chico psicografar. Aquela senhora miudinha, baixinha, caladinha. Dona Zilda falou assim: Seu Chico, o senhor pega o pensamento da gente, não pega? Ele sorriu e olhou com aquele jeito característico de... que eu não sei porque que ele usava óculos. Ele olhava a gente e era assim, por cima dos óculos. E olhou assim, por cima dos óculos. Falou assim: Zilda, às vezes... Ele era muito, muito discreto, né? Às vezes, quando a gente tem uma afinidade com uma pessoa assim, às vezes, por exemplo... Então eu estava firme. No sábado passado, eu ouvi o nosso Barcelli falar para a nossa Marcia lá fora, dentro do carro. Quando ele perguntou para ela sobre a pomada do vovô Pedro, ela perguntou para ele sobre a pomada do vovô Pedro, ele falou assim: Não sei, não quero saber, nem raiva quem sabe. Reproduziu aquilo. Palavra por palavra. E eu fiquei ali, feito um pimentão vermelho, né? Não dos verdes. Eu fiquei ali, feito um pimentão. E Dona Zilda virou para mim: Passeg, é verdade? Eu falei: É, Dona Zilda, é verdade. Ainda tive que confirmar isso. Então, Chico, realmente... Muita gente fala assim: ele era médico. Não, vamos separar. O espírito dele tinha poder. Primeiro, essas coisas não era Emanuel que ficava contando para ele, não. Não era doutor Bezerra que ficava contando para ele, não. Por exemplo, esse negócio dele, nunca vi uma pessoa, isso eu presenciei dezenas e dezenas de vezes. Nunca tinha visto uma pessoa, ia cumprimentar a pessoa, chamava a pessoa pelo nome. Como é que vai? Às vezes pelo apelido. Como é que vai sua mãe, seu pai? Seu avô está aqui, já é o espírito. Seu avô fulano de tal está falando isso e isso.
Como escreveu Herculano Pires, ele era um ser interexistente. Isto não era dos espíritos, isto era dele. Dos espíritos era na hora de escrever. Aí era de Emmanuel. Aí era de André Luiz. Aí era de Humberto de Campos, Maria Dolores, Meimei, Alta de Souza, Eurípides Baixanufo, Cornélio Pires. Esses espíritos que também eram médiums. Porque muita gente fala assim, mas Humberto de Campos era um homem tão comum. Que importância pode ter os livros de Humberto de Campos? Os espíritos também eram médiums. Emmanuel era médium. André Luiz era médium. O que Chico recebia não vinha só deles, não, vinha de mais alto. O que Chico recebia não vinha só deles, não, vinha de mais alto. Emmanuel, que me perdoe a ausência, mais presença do que nunca, porque já está reencarnado, mas Emmanuel, que me perdoe, um homem muito curto, mas quando eu pego caminho, verdade e vida, fonte viva, vinha de luz, pão nosso, e leio aqueles estudos sobre o Novo Testamento, eu digo assim, isso aqui não é de Emmanuel, não. Isso aqui não é de Emmanuel, não. Isso aqui vem de cima. Na minha opinião, Emmanuel recebia a inspiração do alto. Era médium e transferia para o Chico. E Chico para o papel. Porque eu digo a você, sem nenhuma ideia de idolatria, ou de endeusamento, ou de incensamento, quem estiver com esse pensamento na cabeça, desta embaixo toma um passe, porque nós não estamos com essa ideia na cabeça. Para mim, a obra mediúnica de Chico Xavier, ela foi chancelada pelo Cristo. Assim como a codificação, assim como o Pentateuco. Por esses motivos, e muitos outros mais, eu considero Chico Xavier o maior fenômeno mediúnico da história. Vejam vocês, ele escreveu romance, ele escreveu novela, ele escreveu poesia, ele escreveu soneto, ele escreveu para criança, ele escreveu para jovem, ele escreveu para adulto, ele escreveu em todos os estilos literários. A questão é que nós espíritas, às vezes, não lemos o quanto deveríamos ler. Doutor Odilon Fernandes fala em uma de suas obras, por nosso intermédio, que o espiritismo é a religião do livro. Eu acho essa definição dele uma coisa extraordinária. Acontece, porém, que nós espíritas somos até bons compradores de livros. Somos bons colecionadores de livros, mas ainda não somos bons leitores das obras que nós adquirimos. E quando eu estou dizendo assim, eu não estou falando só para quem está escutando, não. Estou falando para mim. Sei que o Gilberto concorda que eu estou falando para ele. Que o Gilson concorda que eu estou falando para ele. Como eu estou falando para todo orador espírita. Precisa estudar mais. Tem um orador espírita que é muito conhecido. Não é quem vocês estão pensando. É um outro muito conhecido. Você está vendo? Também pega o pensamento. Ele é muito conhecido. Ele é autor, ele escreve, ele viaja, ele faz muitas palestras e tudo. Esses dias ele estava conversando com um amigo sobre as obras do Dr. Inácio Ferreira e sobre as obras de André Luiz, aquela coisa toda. E o amigo dizendo para ele, olha, muita coisa que o Dr. Inácio fala está lá em André Luiz.
Aí ele falou assim, não, mas será que está? Aí o amigo perguntou para ele, teve a coragem de perguntar para ele, você já leu o nosso lar? Ele falou, já. Ele está com mais de 70 anos. Aí o amigo perguntou, quantas vezes você leu o nosso lar? Ele falou, duas vezes. Aí o amigo então disse, então você vai me desculpar, mas você não conhece. Quem lê o nosso lar só duas vezes não conhece. Não conhece. Nosso lar não é para ser lido, é para ser estudado. Ele falou assim, eu li uma quando eu era jovem. Leu há 50 anos atrás. A gente lê um livro espírita hoje, daqui um ano a gente lê de novo, a gente pega coisas que não conseguiu pegar na primeira leitura. Eu não li Nosso Lar, eu estou lendo Nosso Lar, sempre. E cada vez que eu leio Nosso Lar, eu descubro uma coisa diferente. Eu descubro uma coisa diferente. Mas o tempo está passando, não deu nem para falar sobre a Chico Xavier, fenômeno mediúnico. Mas eu não gostaria de encerrar sem falar sobre Chico Xavier, fenômeno humano. Chico Xavier, pessoa. Chico Xavier, ele mesmo. E neste sentido, eu posso dizer a vocês o seguinte. A obra mais importante que Chico Xavier escreveu, não é Paulo Estevam, não é Nosso Lar, não é Boa Nova. A obra mais importante escrita por Chico Xavier foi a obra de sua própria vida. Não é de autoria de Emmanuel nem de André Luiz. Não é nem de Emmanuel e nem de André Luiz. É de autoria dele mesmo, de sua própria lavra. É a sua vida extraordinária. Porque eu digo a vocês, o que Chico Xavier era no centro espírita, ele era dentro de casa. Porque eu convivi com ele também na casa dele. Às vezes é contrário da gente, né? A gente na rua é uma coisa, no serviço é outra, não é? No centro todo mundo é anjinho. Todo mundo é uma beleza no centro, né? Mas dentro de casa, que é o nosso cadinho, não é? É ali que a gente se depura, o nosso cadinho, esfogueante. Chico Xavier dentro de casa, na rua, onde quer que ele fosse, ele era sempre a mesma pessoa. Chico Xavier era o pai dos pobres em Uberaba. Chico Xavier enterrava os indigentes. Aqueles que não tinham dinheiro, aqueles que a família não tinha recursos para fazer o sepultamento, ele enterrava os indigentes. Ele visitava os doentes de pênfigo, lá na Dona Aparecida, no Hospital do Pênfigo. Em Uberaba, Dona Aparecida, que está com 95 anos, agora completamente cega, mas quando fala de Chico Xavier, enche a boca e fala, Chico era meu pai. E ela conta um caso interessante também da mediunidade de Chico, né? Diz ela, quando viu Chico Xavier a primeira vez, ela foi no grupo da prece, ela ficou de longe vendo Chico Xavier, e ela fala assim, eu não via Chico Xavier, eu via Castro Alves. Porque ela é negra, Dona Aparecida. E diz ela que via a figura de Castro Alves. Eu não via Chico Xavier, eu via Castro Alves. Eu não tive coragem de chegar nele. Eu só tinha um vestido que eu usava quando ficava sujo, eu lavava de noite para vestir no outro dia. E só tinha um par de chinelos para caminhar. Chico me olhou de longe. Eu não cheguei nele, ele me olhou de longe.
No outro dia ele mandou levar em casa vestidos que serviam em mim, que eram do meu tamanho, chinelo que era o tamanho do meu pé. E olha que o pé dela é grande. Então, mulher alta, forte, calça número grande, chinelos para os meus pés. Eu digo a vocês, aqui num depoimento, por exemplo, Chico Xavier enterrou meu pai. Por isso eu posso dizer. Eu estava começando a frequentar lá o grupo espírita da prece. Aliás, antes, frequentando a comunhão espírita cristã, eu estava com 18 para 19 anos de idade. O meu pai desencarnou repentinamente, desencarnou dormindo. Eu conhecia Chico há pouco tempo e ele me conhecia há pouco tempo. Meu pai foi sepultado, o corpo de meu pai foi sepultado no domingo. No domingo à noite, Chico foi à minha casa fazer uma visita à minha mãe e a nós. Conversou com a minha mãe, confortou minha mãe. De repente ele se levantou e falou assim: meu filho, você me falou que queria mostrar o seu quarto, onde era o seu quarto. Eu não tinha falado nada disso para ele. Ele foi andando à minha frente e entrou no meu quarto sem saber que era o meu. Entrou no meu quarto, eu entrei. Quando eu entrei, ele fechou a porta. Quando ele fechou a porta, ele enfiou a mão no bolso do paletó, tirou um dinheiro dobrado. Porque Chico, quando ele queria dar um dinheiro para as pessoas, ajudar as pessoas, ele não fazia a nota ficar desse tamanho, para que todo mundo visse, né? Ele pegava a nota, ia conversando com a pessoa, e sem que a pessoa percebesse, ele ia fazendo assim. Ele ia dobrando a nota, até diminuí-la, e ela ficava deste tamanho na palma da mão. No final, quando ele ia despedir da pessoa, então vai com Deus. Soltava a nota na mão da pessoa. Era assim que ele fazia. Com ele, a outra mão não via mesmo o que a outra mão estava fazendo. Ele tirou um dinheiro e me entregou. Eu falei: Chico. Ele falou: não, recusa não. Isso é para ajudar no sepultamento, no enterro do seu pai. E ele fazia isso com muita e muita gente em Uberaba. Então, como fenômeno humano, eu considero Chico Xavier um dos maiores da história, como Francisco de Assis, como Madre Teresa de Calcutá, não é? Como qualquer um daqueles que foram santificados pela Igreja, daqueles merecedores, mais merecedores da santificação. Chico Xavier foi um fenômeno humano. E nós não podemos esquecer isso no Espiritismo. Porque o Espírito é muito vaidoso. É vaidoso da inteligência que não tem. É vaidoso do conhecimento que não possui. E é vaidoso das virtudes que ainda não adquiriu. O espírita é extremamente vaidoso. E, infelizmente, nós estamos percebendo que, devagar, nós estamos esquecendo essa figura de Chico Xavier. E o dia que nós esquecermos da doutrina espírita os exemplos de Eurípides Barzanu, de um doutor Bezerra de Menezes, de uma Maria Máxima, Aura Celeste, ou Adelaide Câmara, Amália Franco, Chico Xavier, o dia que nós esquecermos desses exemplos, nós vamos aprontar na doutrina espírita, arranjar uma verdadeira torre de Babel, onde todo mundo quer ser dono exclusivo da verdade. Eu estou certo, o outro está obsedado. Eu estou certo, o outro está perturbado, está obsedado. É assim que a gente age.
Quando a gente quer alienar alguém, é assim que a gente faz. Fulano está obsidiado, perturbado. É assim que a gente faz. Que Jesus possa nos abençoar, continuar abençoando nesta casa, e que nós saibamos que a obra de Allan Kardec foi complementada pela obra mediúnica de Chico Xavier. E que nós temos sim que estudar o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, o Evangelho, o Céu e o Inferno e a Gênese. Mas temos que estudar também as obras de Emmanuel e André Luiz nos Centros Espíritas. Pois caso contrário, ninguém pode dizer que conhece Espiritismo. E Chico Xavier não foi apenas um excelente médium psicógrafo, não. Ele foi uma luz do mais alto, que brilhou entre nós, cumpriu com a tarefa, com o dever, e desencarnou de consciência tranquila, e nos deixou esse legado extraordinário. Nós precisamos saber o que vamos fazer com isso. Muita paz.